Tio, beleza? Tia, meu nome é Maria Rita de Caetano. Você está começando mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje eu vou fazer uma slime pequena, vai ser uma slime. Então, solta a vinheta pra ação. Turu, turu, tuts, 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 tuts. Então, galera, agora eu vou fazer slime. Mas espera aí que o cachorro tá me mordendo aqui, cachorro. Espera aí. Precisa de um recipiente. Alguma coisa pra mexer. E agora já volto. Açúcar. Açúcar. Farinha de trigo, farinha de trigo. Galerinha, já fiz. E desculpem que eu tô falando baixo e minha voz. Ai, pera. Galerinha, desculpa pela minha voz, porque eu estou, sei lá como é que eu estou. Gente, essa aqui que eu tinha feito antes, ó. Ela tá um pouquinho dura. E a que eu fiz agora. Gente, ela é tipo massinha. Mas só que ela também fica slime, gente. Ela estica também. Só que demora um pouco pra ela virar mais slime. Vai ter que mexer bastante. Ai, desculpa a claridade. Ai, meu Deus. O telefone vai cair. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau.